Olá, gente. Hoje nós estamos aqui na cidade de Igaraçu, Pernambuco. Igaraçu quer dizer uma palavra de origem indígena, é Canoa Grande. Aqui nós estamos no Marco, mostrando para vocês. Aqui tem como Igaraçu é uma cidade consagrada aos Santos Cosme e Damião, você percebe logo os anos. E a igreja, uma réplica da igreja, que essa igreja é considerada a mais antiga do Brasil. E aqui é o marco da história do Brasil também, né? O marco de Igaraçu. Então nós estamos mostrando aqui para vocês hoje essa beleza que é aqui a entrada de Igaraçu. E a gente vai continuar mostrando a cidade de Igaraçu para vocês. Agora nós estamos passando na BR, que liga essa BR-101. E aqui, precisamente, o bairro de Cruz de Rebouças pertence a Igaraçu, Pernambuco. E agora mostrando aqui o centro de Cruz de Rebouças. Continuando na cidade de Igaraçu, Pernambuco, o centro comercial de Cruz de Rebouças. Ok, ainda estamos aqui no bairro de Cruz de Rebouças, Igaraçu, Pernambuco. Continuando ainda aqui na cidade de Igaraçu, Pernambuco, filmando para vocês o lado da BR. Mais ainda a filmagem aqui para vocês. Agora em Igaraçu, que é o marco, né, da povoação do Brasil, e nós iremos agora na direção do sítio histórico de Igaraçu. E aqui ainda vamos na direção do sítio histórico de Igaraçu, mostrar para vocês a parte do sítio histórico. E aqui nós estamos chegando no sítio histórico de Igaraçu. Ali é a antiga cadeia pública, que hoje é a Câmara dos Vereadores. Ali é um convento do Sagrado Coração de Jesus. E a igreja hoje considerada a mais antiga do Brasil, de 1535, que é a igreja dedicada aos Santos Cosme e Damião. A gente vai mostrar mais para vocês mais perto.
aqui próximo tem uma avenida de casa bastante antiga, estilo bem antigo. Aqui em frente fica o convento de Santo Antônio, que é um convento bastante antigo. E agora nós iremos subindo aqui para mostrar lá de cima parte histórica de Igaraçu, aqui dessas casas bastante antigas. E aqui a gente está em cima agora, mostrando a parte de cima do sítio histórico de Igaraçu. Você vê a igreja mais antiga do Brasil hoje. Ali você vê o convento de Santo Antônio. Parte das casas muito históricas, né? Casa antiga. Mostrando daqui. Mostrando a parte aqui do sítio histórico. Uma paisagem muito bonita, por sinal. Muito bonita mesmo. Aqui também outra parte histórica, que é o convento sagrado Coração de Jesus. Olá, gente do canal Interior e Suas Riquezas. Nós estamos aqui continuando aqui na cidade de Igaraçu, Pernambuco, mostrando ali. Ali é o convento Santo Antônio, aqui é o cruzeiro. E dizendo a vocês que vocês curtam o vídeo, assistam o vídeo, comente e se inscreva no nosso canal, para dar uma força aí ao canal, para que ele possa crescer, tá certo, gente? Conto com a colaboração de todos vocês. E continuando aqui, a gente vai mostrar a parte do sítio histórico de Igaraçu ainda. São casarões, ela é bastante antiga, o modelo, mostrando para vocês aqui, ó. São casas bastante antigas. Ali tem uma igreja, Nossa Senhora do Livramento. Ali junto é a prefeitura da cidade de Igaraçu. Aqui, casas bastante antigas ainda, né? Mostrando para vocês. Se aproximando mais aqui, uma ponte bastante antiga, que chama-se a Ponte de Ferro. Uma ponte de ferro ainda. Estamos chegando aqui. Aqui é um centro cultural. Centro cultural de Igaraçu. Ali outra igreja de mais de 75 anos, que é a igreja dedicada a São Sebastião. Aqui continuam as casas bastante antigas. Mostrando para vocês aqui. E aqui a gente vai encerrando esse vídeo para você, mostrando a cidade de Igaraçu, a cidade bastante antiga, né, de Pernambuco. Que Deus ilumine todos nós. Felicidade para todos.